Alateiro, Thank you.
Douglas e a O, a Manuela e a Dofona de Otim, e o Matheus e a Dofona de Xangô. Quem é, Manu? Quem é do Santo sabe, pega, larga, Santo larga, pega, no ouro virou, tá aí. Hoje quem vai dar o nome do Santo? É eles, estão acordados. Tá... Ela tá com muito sono, por causa muito rápido, muita coisa para fazer hoje o dia inteiro, não conseguiu dormir. Matheus também está nervoso, o Santo não está conseguindo catar, manifestar, mas eles que vão dar o nome do Santo deles. Bom? Falou. Thank you.
Thank you.
O Tilamanapá, Taniote. Cabecilha.